Olá, pessoal! Oi, gente! Hoje chegou o grande dia da festinha da Cori. Bailarina, a mamãe que preparou tudo. A sainha foi a mamãe que preparou. Tá lá no canal da mamãe ensinando. E a sapatilha também está lá no canal. Aproxima. Também está no canal. A mamãe ensinou fazer, decorar esta sapatilha. E vem aqui, tudo isso daqui a mamãe que preparou. Os garfinhos, a mamãe preparou, vem assim com a sainha de bailarina. As lembrancinhas, a mamãe também preparou, está no canal da mamãe. E aqui dentro eu coloquei uma pulseirinha. E os docinhos. Aqui eu que fiz tudo, esses recortes aqui de bailarina, a gente colocou, fez tudo. Então, vou mostrar de detalhe, foi tudo com muito carinho. E os docinhos, os recortinhos aqui que eu fiz com scrapbook. Aqui ainda vou colocar ainda o bolo, ainda vou colocar brigadeiro de copinho. Só tô dando uma resumida como ficou. Eu aproveitei os espelhos e os quadrinhos que já tinha na parede. Aqui fiz montei essa árvore aqui dos sonhos para ela conquistar neste ano aí que já estamos quase no meio do ano. E vou mostrar um pouquinho aqui. Olha ela como está linda. E vamos mostrar também, sabe aonde? Aqui, o fundo. Aqui vai ter sorteio para as crianças. Aqui eu vou fazer oficina de arte. Vou ensinar a fazer, chaveirinho de bailarina. Florzinha de jujuba. E aqui ainda falta colocar algumas coisas na mesa. É tudo caseiro mesmo. É tudo eu que preparei, mas preparei com o maior carinho. Olha, as sainhas. Todas as convidadas vão ter sainha. Aqui vai ser o cantinho de pintura. Olha o que que ela imprimiu pra Angelina, bailarina. Colocou os lapisinhos. E mostrei um pouco aqui da visão. É tudo muito simples. Esse aqui é o papai que tá fazendo, ajudando a mamãe fazer, preparar tudo. Então, isso é um pouquinho da mostrando a decoração de bailarina. Então, assim, gente, eu que fiz tudo, eu que preparei tudo, fiz aquelas, mostrar aqui, ó. Essas bolinhas aqui eu que decorei, as lembrancinhas, tudo foi eu que fiz. Dá um tchauzinho. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Bye, até o próximo vídeo. Depois eu vou gravar com as criançadas.